Opa, e aí, eu sou o Marcos. Galera, esse vídeo eu gravei com meu amigo. A gente foi pro supermercado, fez uma zoeira da hora lá. Então eu espero que vocês dão uma risada com esse vídeo. E aquela história, né, mano? Se você não deixar o like nesse vídeo, esse banco vai enfiar no meio do seu cu. Andando aqui no carrinho. Bora, filho. Ai, desgraça. Ai, cara. Ai, não. Sim. Ai, tá porra. Ai, desgraça. Você vai fazer muita compra aí agora, Vitor? Caindo geralmente de pai de família tem arroz, feijão e batata. Nossa, tem só 3 biscoitos. Oi! Doidaço, velho. Caralho, caixa das drogas total. Ufa, haha. Ufa, haha. Ufa, haha. Bom, galera, é o seguinte. Eu tô aqui na casa do meu colega. Ele tá sozinho aqui. Sabe o que que a gente faz? A gente procura alguma coisa pra comer. Eu tô com fome. Aqui tem pão. Que delícia. Agora passar a manteiga, né? E agora colocar a melhor parte. Moleque neutro. Meu irmão, já percebeu que eu sou um fracasso em te dar um susto? Mano, eu sou um fracasso total pra gente dar um susto, velho. Sou neutro, não, susto não. Pareceu com a fantasia, usa um demônio, você vai ver, rapaz. Você já tá com a fantasia. Que porra é essa? Que porra é essa? Vai tomar no cu. Muita falta de caráter. Nada a ver, velho. Olha só. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo e se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo com um amigo. É nóis, tchau. Eu me sinto foda.